Nova Era Games, loja de consoles e jogos digitais. Links na descrição. Casa de campo. Zeca tá com sono. Se você tiver sono falando... meu ovo. Ih, rapaz, seu ovo nem formou ainda. Para vamos de lá, galera. Fiando. Vamos lá. Vou de Rook. Vamos defender, beleza? Só vamos, maluco. Quero só na hora que nós já entendemos que você está gravando. Alguém perguntou alguma coisa, Zeca? Eu não tô lembrando de ter perguntado, né? Trolei. Galerinha, vai desculpando se a imagem tá assim bugada, beleza? Porque não deu tempo de ligar a facecam do... A facecam do Logitech, então eu tô usando o celular, então mil perdões. Vamos lá, pessoal. Aí o Alisson foi de recruta, porque ele é um pau de toba, né? É. Lembrando, pessoal, o RD também tá gravando essa partida, então você já sabe, né? Vão lá dar um apoio no canal dele. Lembrando, né? Galera, que o Moreca também tá gravando essa partida. Vão lá dar um apoio no canal dele. Lembrando que eu também tô gravando essa partida. Você foi de recruta. Gravando essa partida. Você foi de recruta, então não conta. Todo mundo gravando, velho. Mas eu não... Oxi. Que lag é esse, dude? O quê? Tu achou que tu tinha escolhido? Que zica, velho. Proteja aí, caralho! Nossa, caveira! Proteja aí, caralho! Já disse. Nossa, pera aí, deixa eu mexer nisso aqui, velho, senão não vai dar pra jogar, não. Vamos lá. 5 segundos. Galera, eu me esqueci de entregar a Marmitex. É, muito bem. Foi mal, eu tava prestando atenção aqui na gravação e vacilei feio. Normal, minha né? Minha culpa. E aí, vai deixar o Alisson falar assim contigo? Ele caga no pau mesmo. Eu não deixava. Isso é sacanagem, viu, Alisson? O negócio de cagar no pau, tá doido? Mano, se vir um cara nessa porta aqui, o Moreca é gay. Ah, velho. O cara já tá aqui, mano. Eu tava destruindo a caixinha de som. Uhum. Mano, é a caixa de som, velho. Caralho. Que isso? Ai, minha posição foi revelada, mas eu nem andei direito, pô. Como assim? É, uai. Caralho, ó, TV. Ah, velho, tem cara de todos os lados, mano. Vai se fuder. Cara, eu tô mirando na bomba, Se aparecer a bomba, eu mato. Um já foi. RD matou um aí. Caraca, velho. Tá vendo alguém aí, RD? Lá onde... Vou cancelar. Renderizar o vídeo de jogar não dá certo, não. Eu vou passar, RD. Vou passar. Vou. Cuidado, passei. Sai. Não fica aí não, Moreca. Sai dessa janela aí que eles podem tentar dar a volta. Beleza, eu tô aqui... Tô escutando tiro lá de fora aqui. Beleza. Eu vou mirar pra janela. Se alguém passar, eu mato. Fica de olho aí na minha diagonal. Será que vai vir mais um ali, velho? Já morreu 3. Tá vindo aí, o Maracá. Tô escutando vindo atrás de mim aqui. Não, é na janela, é janela. Ai, caralho! É janela, eu falei, confia na Caldomira. Você não guarda, não? Ai, caralho, eu sou muito peso. Puta que pariu. Porra. Que batatada foi essa aí, Maracá? Nossa, mano. Caralho, velho. Janela ainda. Mano, que feio. Se você for na janela, você mata em quê? Mas você tem que já ir no pre-fire. Isso, ela tá aí. Eu não sei dar pre-fire, não. Oi. Boa, RD. Mano, a RD carrega nós aqui. RD é zica, mano. Não, é sério. Se eu tivesse 2 cool, 1 eu estourava com a RD. Oxi. Esquerda. Não, direita, RD. Direita, na porta, aqui, isso vai. Isso aí, eu não estouro mais, não. Skirt. Vou ver os passos.
Atrás do bar. Pula. Contejo, atrás do bar. Isso. Esquerda. Isso, do seu lado, tá do seu lado. Pula, pula e atira já pra esquerda. Do seu lado, bem do seu lado. Sabe na bicicleta aí, ó? Aqui. Isso, né? Aí, aí atrás, isso. Aí atrás. Ah, caralho, velho. Puta que pariu. Não estoura mais, não estoura mais meu fubico com ele. Oi? Não estoura mais meu fubico contigo. Ah, louco. Podia ter deixado ele ir. E o que, vai? Ele nem mirou, velho. Ah, foi bom, foi bom, foi bom. Ah, eu morri de idiotice, velho. É, cara, eu vou de fuso, que eu tô vendo, que eu tô sentindo que fuso hoje vai brilhar pra mim, velho. Eu vou de capetão. Quem é capetão? Capetão. Sledge. Ó, oh, o capitão não de Sledge, pô. Tanana. Não. Real. Vamos lá, pessoal, nossa segunda rodada, beleza? Na primeira eu dei uma nubada. O RD tentou salvar a gente, mas não deu, infelizmente. Não dá pra carregar o time. Não consegue, né, Moisés? Consegue. Eita, porra, caiu num buraco aqui embaixo, ó. Num buraco de cobra? Maravilha. Ó, oh, todo mundo aqui pegando uma marmita, mesmo lugar que a gente. Todo mano, mundo pega. É, ah, velho, destruindo meu drone, velho, cara, nunca mais. É o mesmo lugar, mas eu vou matar eles em menos de um minuto de jogo. Nossa senhora, você é o bichão mesmo, hein, doido. Usou um bolt, filho. O que aconteceu com o Zeca, tá quieto? Você fala alto, mas ele tira ele. Oi, Zeca. Ó, vou colocar meu drone debaixo da mesa de sinuca. Container biológico. Ixi, localizado. Coloquei errado. Eu acabei subindo ali pra colocar no refrigerador. Pode crer. Eu tô de fuso, presta atenção aí. Peraí, não entra. Eu vou colocar o fuso aqui nessa porta aqui, ó. Calma aí. Cuidado, olha. Não tem ninguém lá. Pode passar. Vou jogar aqui. Falando. Oxi, cadê o cara? Tá aqui do lado, velho. Peraí. O cara tá aqui, ó. Nossa, velho. O Alisson é otário demais. Ah, velho. Aonde, Alisson, que ele tava, esse viado? Peraí, mano, sei, não bota o cara não. Tá atrás do bar, eu acho. Será que dá pra botar essa porra aqui? Vou jogar aqui sim mesmo, ó. Olha a merda que eu vou fazer. Tá aí, Morecano. Onde você tá mirando? Não, onde o David tá mirando, na verdade. O David, era lá onde você tava mirando, David. Eu sei, mas ele não vai botar a cara lá de novo, não. Vou jogar de novo aqui, ó. Tô nem lá. Vê se vai dar em alguma coisa essa porra aqui. Olha o canto, o drone, David. Ah, o Morecá tá olhando. Aí, corre ali, corre pra lá, Morecá. Deixa o drone aqui. Deixa eu ver. Ali, ó, dá pra você entrar no canto, tá testando. Deixa o drone no meio. Não, tá bom? Tipo, põe ele na mesa. Não, volta pra trás. Isso aí dá. Pronto. Não, tira daí. Putz, grila. Eita porra, e agora? Aí, ó, pode entrar, entra. Entra, fica aí. Peraí. Joga granada, por favor. A caveira tá fora, a Valkyrie tá ali. Tão cego, agora tão cego esse puto. Pera, fica quieto, Morecá. Volta, vai pra frente, Morecá. Não dá as costas, não. Pronto, já foi um. Fica quieto. Caralho, a Valkyrie passou. Boa, time. Isso aí, galera. Tamo junto, galera. Uma partida vencida aí, salvando. Caralho, falaram que era a caveira que tava atrás, era um recruta. Recrutão veio todo batata pelo outro lado. Caralho, quebraram o Neymar ali, velho. Quebraram o Neymar. Ih, expulsaram o cara de campo. Égua, quebraram o dedo dele. Puta. Eita, que pariu, porra. Velho. E aí, Morecá, escolhe, porra. Você vai de recruta. Eita, porra, pera aí. Tá concentrado no jogo ali. Bora. Não adianta. Porra, só tem esse lugar aqui. Caralho, velho. Mano. RD, deixa eu cubro pra outra aqui. Calma aí. Que? Ai. Deixa eu cubro essa aqui. Ih, olha lá.
Ih, rapaz, marmita. E aí, Adi, vai falar? Conversa com a gente. Ah, eu tava vendo o Neymar quebrando o dedo. Ó, marmita aí, no meu pé. Sim, boa. Ele quebrou o dedo mesmo? Vou dar um spawn trap ali pra vocês. 10 segundos e contando. Não, reforça aí, não, deixa um. Cara, quase que eu atiro com o RD, ó. Aí, pô. Oxe, por que ia me atirar, cara? Por causa do drone, pô, que tava aí. Oxe, fui avistado de onde? Tu não gosta de mim, não, é? Yeah, I like it. Eita. Ai, se fuder. Bom, já levei o... Caraca. O Macromis, senão... Aqui na bichinho. Frente, aqui na frente, ó, o Alisson. Cuidado aí. Foi o Sledge que morreu aqui. Marquei de novo aí, se estiver olhando alguém. Caraca, eu não peguei marmita. Boa, Zeca. Foi ajustado como? Eita. Será que ele tá parado lá atrás, esse cara? Aqui fora não tá, vocês estão avistando ele aí? Alguém já viu? Não. Ele tá me sendo... Eu fui avistado da onde, velho? Tô vendo aqui se aparece nada aqui. Nossa, uma hora é que parece que tá andando de trator, mano. Caralho, mano. E aí, velho, onde tá esse cara? Opa, acho que eu vi alguma coisa ali. Pera aí. Será opa. Que... Foi o David. Vocês querem atirar aí? Não. Aqui em cima, aqui, mano. O cara tá aqui em cima, aqui. Aonde, David? Aonde? Dá um tiro aí no local onde ele tá. Beleza. Eu vim por trás aqui. Que isso, gente? Caralho, esse caboclo tá ruim de achar ele, né? Em cima. Aonde não que vai, tá, Zé? Aonde que tá, Zé? Melhor deixar ele vir, pô. Atrás do Alice. Pera aí, Maurício, que você vem com esse peso aí, mano. Pô, Zé, que se tu falasse o lugar onde ele tava, era bom, né, velho? Eu falei, velho. Tá em mim, cima. Mano. RD, vai atrás, RD. Atrás, RD, confia. Não, RD. Ou RD? Que? Boa, David. Caraca. Peguei ele no susto, velho. Eu não tinha visto ele. Eu ia falar pra você fazer isso que o David fez. Eita, porra. Buenas, times. Buenas. Linda. Ah, linda é se eu ficar sem primeiro. Nossa. É só subir, cara. Eu sei que tu tem capacidade pra isso. Aquela rank de lá, 14/1 que tu ficou. Ah, preguiça, né? Ah, então vai tomar. Depois a gente vai gravar uma ranked, de verdade, é? É isso aí que eu não lembro. Caralho, esse caboclo tão quebrando muito o Neymar, velho. Tu é doido. Ele... Só vamos, galera. Só vamos. Ó, encontrei aqui as motos do Daryl. Daryl Cole? Ixi, quem pega, foi que caiu pega, aqui? Pega, foi pega, eu, pega, quero pega, ver pegar a corrida. Aposta aí uma corrida comigo, moleque. Pega. Pra tu perder? Eu não, acho que eu vou achar. Vai pegar feio pra ti. Eu acho que eu achei. E aí? Caralho, tava embaixo mesmo, ô cagão. Ah, eu já vou. Já nossa, sei. Mano, tá lá embaixo mesmo. Ah, destruindo meu drone, lazarento, filho da rapariga. Deixa seu drone posicionado lá, moreca, na garagem, pô.
Na garagem? Tu acha uma boa? É. Ficou bem posicionado ele, de frente pra parede. Ficou na puta que pariu ali, né? Velho, eu quero só encontrar aquele... o negocinho embaixo ali, cara. O alçapão. Tem gente aí dentro, ô Alisson? Que isso? Me deram um tiro aqui, velho. Que porra foi essa? Olha! Roubei teu freio. Zeca, filha da puta. Ei, Alisson, mira ali. Deixa eu quebrar isso aqui, Calma aí. Deita aqui então, Zeca. Eu tô com 30 de vida, mano. Tô sendo avistado. Onde é que tem coisa aqui, pô? Mais um. Nossa, mais um. Eu ia quebrar ali, só que eu sei qual é a câmera, qual câmera que o cara tá olhando. Eu não desconheço essas câmeras daqui. Isso aqui? Tá aí, ele. Tá onde, será? Matou. E morreu. Pegou, Alex? Peguei. Cuidado, Alex. Atividade inimiga, elimine a ameaça. Caraca, eu caí também, ah, velho. Ó, o Hulk tá com aqui, um pouquinho de vida, velho. Moreca. Calma aí, se eu descer. Cai, Moreca, cai atirando, cai atirando. Caraca. Velho. Ele tava atrás, ô Alisson, caralho. Ô, David, corre aqui, David, corre aqui, David. Não, porra, David, não tempo, você vai David. Matar o time todo, velho. Ah, já era. Não vai dar tempo não, David. Nem tempo. Caralho, mané. Eu até soltei. Um agente aliado restante. Porcaria, parça. Cuidado, David. Mira pra lá. Fica bem e mira pra lá. Isso, isso. Agacha bem. Isso, fica aí. E aí? Desce assim, pô. Mas vai pro lado. Você vai ser o corredor da morte do cara, quer ver? Nossa, linda. Toma, dele. Não falei? Era só um que tinha ali? Aí eu creio que não tem mais não, mas na porta ali já deve estar te mirando já. Na porta, na porta. Ó, tá recarregando. Nossa! Nossa, velho. Eu levei o cara lá atrás do escudo, hein? Tu levou o cara lá atrás do escudo? Valeu, valeu, David, valeu, David, valeu. Levei o cara lá atrás do escudo. Caraca. Boa, boa, boa. A mira tá cavalo, tem que carregar nós aí, pô. Bora que tem que sair. Mano, não acredito. Lá se foi minha facecam, o celular descarregou. Puta que pariu. Eita, pô. Ataque-se o celular também. Pera, eu vou ter que fazer minhas coisas aí. Ah, mano, meu celular descarregou, velho. Essa foi minha facecam. Vamos ganhar logo essa daqui pra eu me retirar? Caraca, agora tu falou bonito, hein? Vamos ganhar logo essa daqui pra mim me retirar. Porra. Deu até uma arrepiada aqui, né? Vou pôr, né? Eu acho que eu vou achar. Se tu... quem achar primeiro é gay, hein? Quem achar primeiro é gay, hein? Acho que eu vou achar. Ah lá. É um viadão sumido mesmo. Cadê tu, Alisson? Segundo andar, é? É. O último. Ah, porra! Mais um gol, gol do Marcelinho agora. 10 segundos pra inserção. Parece que tá uma máquina, hein? Faltam 5 segundos. Aqui. Vamos se suicidar logo aqui, vai. Até o local do container biológico. Que isso, cara? 3-0 pro Brasil, hein? Bora lá. Você torce pro Brasil ou torce pra Argentina? Eu torço pra quem tá ganhando. Ô, louco. Então ninguém você entra não na é... casa, ninguém entra na casa, ninguém entra na casa. Vou explodir. Não tem nada, pô. Moreca, você tá de sacanagem. Tá errado, tá ligado? Moreca, o que a gente vê aqui, Moreca. É, eu tô viajando aqui, pô. Tô loucura minha. Alguém entrou na casa já? Bomba de cluster ativada. Detonando bomba de cluster. Vou explodir na casa toda onde não. Vai, Moreca, pra eu abrir logo. Deixa eu botar aqui, deixa eu botar aqui, Zeca. Calma, Zeca. Deixa eu botar. Plantando bomba de cluster.
Aqui no sapão, Moreca. Vem pro nosso sapão, Moreca. Ah, vamos sair daqui, galera. Me resta aqui, ô Zé. Cheguei. Vem pra cá. Vem, Moreca. Chegar a cara aí na janela não dá, não. Que isso? Calma, Moreca. Ô, Moreca, é doido. Ah, tem que dessa noite, ó. Moto, para ali, para pra pista ali. Moreca, coloca ali o fuse ali, ó. Coloca o fuse ali. Já acabou o fuse. Porra, o cara. Ei, pô, como é que esse cara me matou, pô? E tá onde, Moreca? Tá nesse corredor aí que eu morri. Cara, que essa pessoa tá atirando na minha arma. Que mentira da porra, velho. Ah, na hora que eu joguei o drone, o cara me matou. Vai tomar no cu. Vai se fuder todo mundo nessa porra. ID. Oi. Vai, tem um cara. Pera aí. Correu, vagabundo, correu, mano. Tá aqui fora, mano. Caraca, quase que os caras me levam ainda, velho. Toca a vida fraca, RD. Pode entrar. Certeza? Um tá no corredor e o outro tá no banheiro. Corredor e outro. Tem um corredor. Boa. Ah, o Captain. Entra, David. Banheiro. Pode proteger o container assim que a ameaça for neutralizada. Caraca, boa, David. Nossa, mané, linda. Ah, então é isso, pessoal. Até a próxima aí. É isso, GG. Easy, like. Só me mostra pra mim o primeiro lugar, que ele é mais bonito, mais fofinho, sei lá. Eu gosto dele. Easy!